Mario! Fala aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Mario BR, trazendo mais um vídeo para o canal galera. E hoje eu tô trazendo aqui um vídeo de Heavy Truck Simulator. Provavelmente esse vídeo aqui vai ter duas partes, né? Porque dependendo da rota que eu fizer nesse vídeo aqui, ele provavelmente vai ter que ser dividido em duas partes, ok? Então se vocês quiserem a segunda parte do vídeo, deixem aí nos comentários, já deixa seu like, compartilha e passa nos canais da galera que tá aí na descrição. E aproveita e me adiciona no WhatsApp, que também vai estar aí na descrição também, fechou? Bom, já vamos estar aproveitando e já vamos estar ligando o nosso caminhão aqui. E aproveita e usa a hashtag rumo aos 300 aí nos comentários, porque já estamos bem perto, beleza? Bom, vamos estar escolhendo aqui a carga que a gente vai estar levando. Vou estar levando aqui até São Paulo, beleza, galera?
porque hoje eu joguei e caí aqui. Eita, eu acho que eu bati aí sem querer no ônibus. Esse caminhão aí. Galera, depois vocês comentem aí nos comentários se o áudio do jogo tá bom, ok? Pra eu poder tá diminuindo ou tá vendo aí, ok? Esperar carregar aqui. Caramba, ainda tá de noite. Beleza. Eita. Sempre erra esses botões. Beleza. Galera, mano, eu não fiz essa viagem ainda, tá? Pra São Paulo, então eu não sei quanto tempo que demora.
vocês quiserem que eu continue, eu posso estar gravando a parte 2, ok? Ai, ia bater. Mais um pedágio então aqui. Alcançando aquele caminhão de novo. Passar ele aqui.
Então foi isso, galera. Se você gostou, deixa seu like, compartilha, ativa as notificações e passa no canal da galera que tá aí na descrição e comenta Vim pelo Mário Adriel, ok? Se você comentar isso, eu vou mandar um salve para você no próximo vídeo. Comenta também aí se você quer a continuação, ok? Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou! E galera, mano, uma dica que eu queria deixar aqui pra vocês é o aplicativo YouTube Studio, ok? Pra você que tava com problemas de criar aí sua thumbnail, saiu esse aplicativo, tá na Play Store. Então vou estar deixando aqui na descrição o download dele. Como que funciona? Quando vocês forem postar um vídeo no YouTube, vocês não vão postar ele no modo público, tá? Como está aparecendo aí na tela. Vocês vão colocar ele em privado, ok? Só você conseguir assistir o vídeo, só para quem você conseguir mandar. Então depois disso, vocês vão no YouTube Studio e vão clicar no vídeo, né? No caso, no vídeo que vocês publicaram no YouTube. E depois disso, vocês vão clicar no lapisinho que vai ter no canto superior da tela, do lado direito. Lá vocês vão ter a opção de trocar o título e essas coisas, mas a primeira coisa que aparece é a foto, né, pra vocês mudar. Lá vai ter fotos, né, que já vem salvas no coisa e pra você ir na sua galeria, ok? Depois de ter ido na sua galeria e ter selecionado sua foto, é só você clicar em concluído e depois clicar em salvar e a sua thumbnail vai estar salva no YouTube como está aparecendo na tela, ok? Então galera, é muito fácil, deixe seu like, fiquem com Deus e comentem Vim pelo Mário Adriel nos canais da galera, fechou? Até mais e falou! E aproveita e já comenta aí o que você achou da qualidade do vídeo, ok? Porque é super importante para eu saber se vocês estão gostando dos vídeos do canal, ok? E galera, mano, por que eu fiz o exemplo no modo privado, galera? Porque, mano, eu tenho medo de no modo público, né, dar algum erro assim. Mas, mano, eu testei também e dá certo, tá? Como que você faz? Você vai lá, pode clicar, né, deixar no modo normal lá. E depois que você publicou o vídeo e tá com a foto normal, né, que o YouTube coloca pra você, você pode ir no YouTube Studio e pôr, né, a thumbnail que você criou, né, no caso, a capa que você criou, né, no seu aplicativo de edição, qualquer coisa do tipo. Mas como eu usei no modo privado, vai aí da sua escolha. Então galera, mano, só essa dúvida aí que eu queria mostrar pra vocês. Então é isso, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!